Fala, galera! Eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal Muito Botafogo de Futebol e Regatas começou a live pré-jogo. É a final de Copa do Mundo, o jogo mais esperado do ano até aqui para a torcida do Botafogo. Red Bull Bragantino e glorioso Botafogo de Futebol e Regatas hoje às 21 horas e 30 minutos. Temos condições? Podemos passar do Bragantino? Vamos para a fase de grupos? Vamos conversar aqui, passar um pouco daquela ansiedade. Está tudo muito tranquilo. Comentei agora há pouco na live do meu amigo Almanaque Botafoguense. Eu estou muito tranquilo, mais cedo. Agora eu só estou com água. O café eu já até tomei. Mais cedo eu fui preparar o café ali na panela. Eu gosto de fazer um café individual na panelinha, né? Só para. Aí peguei a panelinha, botei no fogão. Liguei o fogão, liguei o fogo lá, fui colocar o filtro, tudo direitinho, quando me dei conta que não tinha colocado a água. Mas eu estou tranquilo. A panelinha foi para o fogão, o fogo aceso, sem água, mas eu estou muito tranquilo. Estou com as minhas faculdades mentais em dia. Carlos Muniz, meu amigo, novo membro, vez usa, novo membro do canal. Olha, bota aí no e-mail, Carlos, o seu número de WhatsApp para eu te incluir no grupo. É, vou te incluir lá no grupo de membros do canal Fabiano Bandeira. Obrigado, meu amigo. Seja muito bem-vindo. Você pode ser membro como Carlos Muniz. Você pode deixar um Pix, um superchat. Obrigado, velho Souza. Ó, vamos ver quem está aqui comigo, que a gente vai começar a falar do jogo. Leandro Jorge, saudações alvinegras. Hoje começa a nossa retomada em busca da glória eterna. 3-0, boa. Ailton, sempre na área, grande parceiro. O velho Lobo, Zagallo aí. Boa noite, Fabi. 2-0, Botafogo, Savarino e Anjos das pernas confusas. Fase de grupos, bem que poderia rolar um sorteio, um parzinho de ingressos, hein? Fogo neles. Abraço na sua neném. Obrigado. Deus abençoe. Olha, velho Lobo, quem sabe? É uma ideia, é uma ideia. Obrigado, meu amigo. Diego Pandeló, meu amigo, nervoso demais, mas vai dar tudo certo. Vai sim. Meu amigo Matheus Marinho, vamos para cima, Fabi. Ansiedade é lixo. Hoje é Jacaré Day. Fogo! Ansiedade pouco é bobagem, meu amigo. Grande abraço. Se inscrevam no canal Conversa com o Marinho, hein? Ontem teve live lá com a Maíra Batista. Sensacional. Aqui, ó, Lucineide, boa noite. Com postura e atitude, vamos vencer, não tenho dúvidas. Fogo! Concordo com você, minha amiga Lucineide. Turbinado Gamer já deixou o like, obrigado. Boa noite, Hudson. Boa noite, Dimas e torcida botafoguense, tá acelerado. O Lobac, boa noite, campeão. Ronaldo, boa noite, chegou o dia. Johnny da Costa, boa noite, querido. Velho Lobo, Fabiano, nosso Chaves, olha ele aí, ó. Ah, moleque! Muito fã. Botafogo. Botafogo de futebol e regatas. Beatles e Chaves. Ó, Chaves e Beatles. Rio Glorioso, né? Gosto muito. Hudson botou a panela no fogo. Estava sem água. Exatamente, irmão. Esse passo a passo é muito bom. Não é bom, ô velho Lobo. É uma terapia, né, cara? Esse passo a passo do café é uma maravilha. Carlos, boa noite. Velho Zuza na área. Velho Lobo também. O Ronaldo, a idade chegou. É a idade mais jogo importante do Botafogo. Aí complica tudo. É uma loucura. Mauro Silva, meu amigo, boa noite. Elton também, boa noite. Heron, para cima deles, 1-0. Gabriel Franco, fala Fabi! Faz 4 jogos que eu não vejo, ganhamos todos. Hoje eu estou pensando em assistir. Vai dormir, Gabriel! Vai dormir! Eu não sou supersticioso. Estava até lá comentando também na live do Almanac. Com um time bom, a superstição tende a dar certo. Com um time ruim, a superstição tende a dar errado. Em todo caso, vai dormir. Saúde mental tá perfeita, Edenilson. Boa noite, Geraldo. Fogo é fogo, resto é cinza. Hoje tem gol do Tico, diz aqui o Johnny. Tá aí o Robson também. Rafa Marinho, grande parceiro, boa noite. Robson, boa noite. Hoje é muita sabedoria, equilíbrio emocional e trazer a classificação. Sucesso, é isso. Vamos falar muito sobre o jogo aqui. E esse equilíbrio emocional vai ser fundamental para o Botafogo trazer a classificação. Anselmo, boa noite, galera. Saudações. Um abraço para a galera em Soledade, na Paraíba. Anselmo,
Ricardo, um abraço para você e toda a galera de Manaus. Eu, Glimar, boa noite. O Jacaré vai nadar de braçada. O David aqui, Botafogo, não pode ir para lá só para se escorar na vantagem. Tem que jogar também. Eu vou falar sobre isso, questão estratégica do jogo. O Botafogo não pode ser amassado pelo Bragantino. O Botafogo pode ser e deve ser naturalmente atacado pelo Bragantino. Mas tem que ter as estratégias para sair na boa. O Rafa Marinho, 2-0, Savarino e Júnior Santos. Geraldo, boa sorte a todos. Marco, Fabi, boa noite. Vamos que vamos. Hoje não estou nervoso. Em outras épocas eu estava mais. Já estou anestesiado. Se eu estivesse com o Thiago Nunes, eu estaria preocupado. Boa, Marcão. Geraldo, vitória hoje, velho lobo. Hoje é open bar de café para comemorar a classificação. Lembrando, live pós-jogo em caso de classificação, muito provavelmente. Então vou ter que tomar muito café mesmo. Heron, superstição aqui é mato. Rômulo, boa noite, amigo. Ronaldo, nessa coleção do Chaves aí, obrigação, boneco do seu Madruga. Concordo. Por enquanto, eu só tenho do Chaves mesmo, mas eu quero outros também. O Edonias aqui, ó. Boa noite, Fabi. Aqui é o Mendola, grande parceiro, morador do Morro da Mineira, complexo do São Carlos. Grande abraço para você, Edonias, meu querido Mendola. O Eduardo, boa noite. Hoje nosso Botafogo ganha, com certeza. Amém. Maicon, boa noite. Rafa, que seja uma noite gloriosa. O Edenilson, hoje, dois gols do nosso anjo das pernas confusas. Hoje, mais uma vez, é jogo para ele. Sei que o Bragantino vai ficar atento, vai marcar o Júnior Santos porque ele deitou e rolou no primeiro jogo, mas eles vão ter que sair, naturalmente. E pode sobrar espaço para o nosso anjo das pernas confusas. O Evangelista, hoje a marcação vai ser dobrada no Júnior Santos. Savarino e Tiquinho fazem gol, 2-1, fogão. Boa, é o Brian, Pocinhos, Paraíba, grande abraço. Diego Pandeló, segurar a pressão dos primeiros 15 minutos e dar o bote do Jacaré em seguida. Perfeito, é mais ou menos isso mesmo. O Rafa, jogar com inteligência. Eu vou começar a falar do jogo, galera, mas antes deixa eu falar para vocês. Fábio Júnior, fogão, fogão, vamos ganhar com pé em Deus. Seguinte, muita gente ontem me perguntou sobre o Romero. E eu falei aqui na live, depois o Matheus Medeiros trouxe informações valiosas também no Twitter, meu amigo Matheus Medeiros, vou ver o jogo com ele hoje com outros amigos, e também depois surgiram outras informações, até vindas do exterior, dando conta de que a qualquer momento o Romero pode chegar ao Brasil. Então, eu estava correto, como eu disse aqui ontem, pessoal falando, e o Romero, Fabiano, o Romero não vem mais, o Romero vem para o Botafogo, está tudo certo, chega ao Rio muito em breve, não sei se nas próximas horas, ou amanhã, ou depois de amanhã, creio na chegada dele amanhã, não tenho certeza ainda, mas creio na chegada dele amanhã, mas tudo certo para o Romero vestir a camisa do Fogão. E por isso eu venho falando, é bom que o Botafogo passe, não só porque a gente é botafoguense e a gente está numa ansiedade terrível para esse jogo, mas também para irmos com um time muito forte na fase de grupos. Se porventura o Botafogo que passar hoje do Bragantino, nós vamos ter as adições do Romero, que pode ser um descanso para o Eduardo em determinados momentos, do Luiz Henrique para uma ponta, do Jefinho para outra ponta. Então nós vamos ter Luiz Henrique, Júnior Santos, Jefinho, Savarino e Arlen surgindo. Aí para o meio campo você já tem o Eduardo, tem o Romero mais à frente, pode ter um outro jogador de qualidade. Aí se passar na fase de grupo, você tem o Alan chegando e tem o Igor Jesus para disputar essa vaga aí ou ser banco do Tiquinho. O elenco do Botafogo, que já é bom, vai ganhar corpo, e a gente poderá fazer uma competição maravilhosa. E o treinador também pode chegar. Sei que com a classificação chegando, naturalmente vai se falar muito na vinda de um novo treinador para o Botafogo. Perdão, na permanência do auxiliar como treinador do Botafogo. Mas por enquanto não. Eu creio até que o Botafogo vá falar sobre o treinador logo após, assim, amanhã, depois de amanhã, com a classificação sendo garantida hoje, é por isso que a gente torce. Máximo respeito ao Red Bull Bragantino, vou falar sobre o jogo, sobre estratégia, os cuidados que o Botafogo deve ter, mas o Botafogo tem tudo para passar também, certamente eles estão muito preocupados com o Glorioso. Pelo que vejo, chegou por aqui um Pix, e eu já quero agradecer ao Rafael Marinho, muito obrigado. Pix, Superchat, prioridade, chega aí, deixa o Pix, Superchat, dá uma moral, obrigado Rafael Marinho. Bandeira, vamos ganhar a Libertadores e teremos a torcida do Boca torcendo por nós. Já pensou, afinal, o River Plate, Botafogo, lá no Monumental e a torcida do Boca com a gente? Seria maneiro, né?
Quem sabe? Vamos torcer muito, vamos botar aqui a vinheta. Obrigado, Rafa! Olha o lance! É do Botafogo! Passados 10 minutos de live, vou dar uma desacelerada. É, entrei com o pé na porta, agora deixa eu passar aqui no chat novamente. Shopping. É que final de semana, aniversário da minha esposa. Sábado, eu já estou pensando no shopping. Ó, é fogo aí, eu falei shopping no lugar do chat. Mas vou ter que ir ao shopping também depois. Vamos lá. O Fábio Júnior aqui, ó. Vamos ganhar com fé em Deus, Edenilson. Será que vai ter marcação especial no Júnior Santos? Eu vou falar sobre essa questão do Júnior Santos e da estratégia do Botafogo. Heron, qual o melhor meio campo para hoje, Fabi? Para mim seria Danilo, Gregory, Danilo e Eduardo. Mas ontem eu levantei a questão da possibilidade do Marlon entrar e hoje já tem jornalista falando sobre isso também, que o Marlon pode vir a ser titular. Então, eu creio que possamos ter Danilo, Marlon e Eduardo. Acho até que o Gregory pode dar uma dançadinha para o banco aí. Mas só vamos saber lá para 20 horas e 30 minutos, né? Para as 20 horas e 30 minutos, eu iria com Gregory, Danilo e Eduardo. O Tino, boa noite, Fabi. Haja coração hoje, mas passaremos com certeza. Amém, boa. Guilherme Bandeira, boa noite. Temos a vantagem. O time melhor se mantiver. Se metermos um gol na frente, acho que matamos o jogo. Maicon, meio de campo com Gregory e Danilo, não vai ficar muito pesado? Não, o Danilo não é tão pesado quanto parece e o Gregory é levinho, levinho. O Gregory tem característica de segurar mais como o primeiro homem de meio campo, mas o Gregory é um cara leve, é um cara de bom porte assim para jogar no meio campo. Não é extremamente frágil, não é magrinho, não é franzino, mas também não é pesadão, não, longe disso. É, o Botafogo está ganhando jogos sem os reforços, Jefinho, Luiz Henrique, verdade. Rafa, mandei o Pix, obrigado, amigo. O Rony. Jogo na Globo, outro nível. Galera, jogo na Globo para o Rio de Janeiro e região de Bragança Paulista, demais estados. Globoplay, GE, e ESPN e o Star Plus. Eric, Luiz Henrique e Jefinho vieram para a pré-Libertadores e nem jogaram, verdade. O Heron, jogo na Globo não é melhor devido aos comentários? Só não é melhor devido aos comentários? Comentários eu deixaria por conta da Botafogo TV. Diego Pandeló, que no Triângulo Mineiro o jogo não vai passar na Globo, vou ter que ver na ESPN, no mudo. Aí, ó, com áudio da Botafogo TV. Perfeito, meu amigo. Na Globo é a Renata que vai narrar, o Edonias. Rafa, vai ter que gastar. Quem ama faz tudo pela esposa. Verdade, amigo. Tá aí o Heron também. Evangelista, hoje vai ter caixinha? Só se for caixinha de surpresa do fogão. Quando caixinha abrir, fogão 2-1. Boa. O Diego iria com Marlon, Danilo e Eduardo. Tem essa possibilidade de ser Danilo, Marlon e Eduardo, sim, tá? Eu também não acho ruim, não. O Marlon voltou a crescer de produção. Eu não vou ficar sempre na cabeça com a imagem do Marlon que foi mal no Botafogo. Se o jogador está evoluindo e voltando a entregar, que a gente torça por ele. Assim como o Marçal, que deve ser o titular da lateral esquerda, não foi tão bem ano passado, praticamente não jogou tão bem, e começa bem em 2024. Se ele jogar, torcer muito para o Marçal anular aquele perigoso lado direito do Red Bull Bragantino. Geraldo, ela merece cartão sem limites, Fabi. Pois é, Di, mas o problema é eu ter esse cartão sem limites. Essa aqui é a dificuldade. Merecer, ela merece mesmo. Para me aturar, amigo, só com o Botafogo já é a dificuldade para me aturar. Milena, boa noite, amiga. Olha aí, o Mauro. Já tá tudo pronto, cueca da sorte, meia de duas cores da sorte, camisa do varal, que deu sorte, a oficial não deu. Tudo pronto, grande abraço, Mauro, para você e toda a galera em Paranaguá. Diego, boa noite, hoje fortes emoções. Patrick, bem-vindo, galera chegando aí do Almanac, bem-vindo, irmão. Diego, presente. O Edonias aqui. Marinete, boa noite, minha amiga, obrigado pelo like. O Carlos já fumou dois cubanos, bateu o tambor, 2-0, sem susto. Velho Sousa. David, ansiedade à flor da pele, misto de medo e confiança. Não sei o que sei, só sei que sei. Tá geral assim, galera. Bira, vamos passar hoje, chegar gigante na fase de grupos. É, o Botafogo passando hoje, chega com muita moral à fase de grupos, independentemente do grupo. 2017, nós pegamos o Colo-Colo,
que é um campeão de Libertadores, passamos, pegamos um Olímpia, que é tricampeão de Libertadores, passamos da maneira mais emocionante possível e chegamos para a fase de grupos, num grupo de campeões também. Estudiantes tem 4 Libertadores, o Atlético Nacional é o atual campeão e só o Barcelona de Guayaquil não tinha título, mas tinha um vice-campeonato para o Vasco em 98. E o Botafogo chegou também, passou naquele grupo, pegou o Nacional do Uruguai nas oitavas, que é tricampeão, passou do Nacional, aí foi prejudicado pela arbitragem contra o Grêmio nas quartas, foi eliminado e o Grêmio foi o campeão daquele ano também. Então chega muito grande, não pelo fato do Bragantino ser campeão, porque não é campeão de Libertadores, foi recentemente vice-campeão da Sul-Americana para o Atlético Paranaense, mas é um time hoje com investimento muito interessante, uma estrutura top a nível nacional, estrutura top, deve nada para ninguém a estrutura do Bragantino com evolução contínua. Estádio vai melhorar, CT vai melhorar, e ele já tem muita coisa boa e tem um time muito bom. Então, um treinador top também, se o Botafogo passar do Bragantino, e a gente acredita que possa passar, o Glorioso, de fato, chega muito forte para a fase de grupos e com os reforços, né, galera? Como eu venho falando aqui, com os reforços. E detalhe, o Botafogo, aqui para a gente trazer a memória, o que nos traz esperança, o Botafogo ele não perde para o Bragantino já há algum tempo. Acho que desde 2020, né, brasileiro 2020-21 ali, com aquele time horroroso, no primeiro turno foi 1-1 lá, gol do Babi, aí a gente perdeu, prejudicado pela arbitragem em casa. Aí em 2022, o Botafogo ganha em Bragança 1-0, gol do Vinícius Lopes, ganha no Rio 2-1, gols do Gabriel Pires e do Tietê. Em 2023, ganha no Rio 2-0, Tiquinho, que foi? E o de Plácido, alguém, Eduardo de Plácido, eu acho. E em 2023, ainda lá 2-2, né, o empate com Vitor Sá e Eduardo fazendo os gols do Botafogo. Além de tudo, é um time que sabe como jogar contra o Bragantino. Tem uma estratégia boa ali para jogar contra eles. No nosso pior momento, em 2023, momento que o Botafogo estava arrasado, né, tinha tomado aquela vitória, aquela virada do Palmeiras, tinha perdido para o Vasco, tomado aquela virada ridícula para o Grêmio, foi bem essa sequência, aliás, Cuiabá, Palmeiras, Vasco e Grêmio. A gente foi jogar com o Bragantino lá, o Bragantino fez 1-0 com 2 minutos e mesmo assim não ganhou o jogo. O Botafogo teve a capacidade de virar, o Daronco deu 9 minutos de acréscimo no primeiro tempo, 11 no segundo tempo, eles empataram ali com 50 minutos, naquele sufoco já, com aquela bola aérea mais perigosa do Red Bull Bragantino. Tem 2 superchats aqui, deixa eu colocar na tela, daqui a pouco eu volto ao chat, você está na live pré-jogo do canal Fabiano Bandeira, daqui a pouco aquela análise tática especial, não consigo ler todos os comentários do chat, mas quem está aqui já acompanha sabe que eu gosto de ler muitos comentários do chat, temos aqui então o Pix da Sorte via Superchat. Então, muito obrigado, meu amigo Diego Pandeló. Vou botar logo 2 vinhetas, porque tem os R$7 do Pandeló e tem também o Gabriel Franco chegando com euros na área. Vamos lá. Botafogo! Mais uma vez a vinheta. Botafogo! Brigadão, Pandeló. Tudo de bom, meu amigo. Valeu mesmo. E o Gabriel Franco, ó, 2,49 euros. Ó. Júnior Santos é o melhor brasileiro em atividade. Eu concordo com você. Eu concordo. Para quem não me acompanha lá no Instagram, Fabiano Bandeira 10, eu fiz esses dias aí uma esquete humorística falando justamente isso, que o Júnior Santos é o Pelé Negro, o Garrincha dos dribles, o Michael Jackson do futebol, o maior jogador de todos os tempos da atualidade. É isso. Obrigado, Gabriel Franco. Concordo com você, meu amigo. Sensacional. Pois é, Diego, Superchat em euros é para variar, é para virar sócio da Eagle. É isso mesmo. Vou ficar sócio ali junto ao John Textor. Ai, ai, ai. Galera, daqui a pouco vamos falar sobre o jogo aí, ideia de escalação. Rafa, o Alan vai destruir o futebol brasileiro, eu concordo com isso. Milena, Fabi, você vai colocar esse da rádio e eu não sei. Você coloca esse da rádio e eu não sei.
Era da Rádio Globo isso. Fábio Monteiro, confiante hoje, 2-0, tomara. Fernando, grande aí, ó, membro do canal. Quem vai narrar o jogo na Globo é a Renata, pé quente pra gente. Botafogo geralmente ganha com ela narrando. Edonias, 2 gols do Tiquinho, um do Savarino e um do Junior Santos. Rapaz, tomara. Meu amigo Osvaldo, boa noite. Mesmo sendo um jogo difícil, vamos passar sem maiores sustos. Olha, Osvaldo, aí tá o detalhe, hein? É a questão aí do... Porque eu tô confiante que a gente vai passar. Mas essa questão aí dos sem maiores sustos muito me anima. Que eu não tô afim de passar susto hoje, não, cara. Nossa... A gente tá cansado, né, cara? A gente tá bem cansado. Eu espero que o Botafogo facilite a nossa vida aí. Rafa, se a gente passasse o Grêmio, seria campeão. Também acho. Diego, vi que o Savarino é o carrasco dele. Sim, 5 gols desde 2020. Não perdemos para 5 jogos desde 2020, não perdemos para eles. Aí o Diego lembrou, foi o Eduardo mesmo. Mário Vieira, Botafogo vai entrar na fase de grupos incorporado no Kratos. Ó, Mário Henrique, saudações alvinegras. Grande pessoal aí, ó, da Fogo Cerrado, Acriúna, Goiás. Grande abraço, Mário, obrigado pelo like. Mauro, tem goleiro novo também. Verdade. O Mel, boa noite, amigo. Grande Betão aí, tamo junto. Lucas, torcer pro Gatito hoje, fazer um excelente jogo, pelo visto, vai ser o último dele, despedida. Não sei se o John vai estar recuperado pro primeiro jogo da fase de grupos, não, sinceramente. Não tem essa informação. Luiz Henrique e Jefinho provavelmente vão estar já prontinhos pro primeiro jogo para a fase de grupos. Quanto ao John, eu tenho dúvidas. Tá aí o David e o Francisco, naquela época fomos chamados de destruidor de campeões, isso mesmo. Eu lembro que tinha uma música que o TNT botava, Libertadores é para quem é gigante, não sei o quê, um meme maneiro. Galera, vamos começar a falar do jogo aqui? Muito obrigado, meu amigo Dimas, Geraldo Dimas, um abraço para você. Botafogo! Um gol no canal Fabiano Bandeira. Um abraço, Fred, pra você e toda a galera em Floripa. Tô querendo conhecer Floripa, hein, Fred? Um abraço, 2-0 Fogão. É, vamos lá, Dimas. Toda vez que você faz live pouco antes do jogo e eu assisto, o Botafogo ganha. Então temos que chegar a um acordo de horários para felicidade geral. Perfeito. Vamos entrar nesse acordo aí, Dimas. Obrigado pelo superchat. Vamos lá. É pra dar tudo certo. Dubai me chama também, era maravilhoso, velho louco. Dubai me chama, Libertadores, me deu onda, pô, Pimpão e Camilo. Douglas, meu amigo, vai ser a última dança do gato, vai fazer honrar a história da família dele indo jogar no Inter do pai dele. Será, rapaz? Será? Diego Ocon, Botafogo classificado, deve ter live pós-jogo, sim. Galera, seguinte, vamos lá. O Botafogo hoje, ele tem 2 possibilidades para o início do jogo. A primeira, que eu acho mais arriscada e talvez até desnecessária, que é surpreender o Bragantino numa marcação mais alta, não deixando o Bragantino respirar, e aí o Botafogo pode até roubar uma bola, que eles vão achar que vão entrar no nosso campo tranquilamente. Do nada, a gente dá o bote lá na frente, eles estão achando que vão entrar no nosso campo de qualquer jeito, perdem a bola, a gente pode fazer um gol. Só que, se o Botafogo for marcar em cima e falhar, tomando um gol em transição ou em contra-ataque de um time que naturalmente precisará nos atacar, pode até mexer com o psicológico. Isso não tem nada a ver com o ano passado, mas com o psicológico do time do Botafogo para essa disputa. Pô, os caras tinham que atacar a gente foi dar bote lá na frente, deu brecha, os caras nem precisaram fazer força, fizeram gol aqui. Então, eu acho uma estratégia arriscada e até certo ponto desnecessária. Ano passado, Botafogo, em outra condição, tendo que ganhar jogo ainda para brigar pelo título, desculpa, teve que dar o bote lá na frente, ou tentou dar o bote lá na frente. Só que afrouxou a marcação toda. E o Bragantino subiu, o Vitinho cortou, chutou, a bola bateu na trave, o Borbas fez o gol. Com 2 minutos, estava 1-0 o Bragantino numa transição que não precisávamos dar para ele. Se o Botafogo marcar no bloco médio, precisa nem baixar tanto no primeiro momento. Não baixa tanto o bloco. Marca no bloco médio, aí sim, se o Bragantino avançar, você vai descendo a linha, espera um pouquinho, suporta a pressão inicial, e que o Botafogo vai ter que tentar fazer, além de tirar,
essa finalização dos pontas. Hoje eles devem ter o Elinho pela direita e o Lincoln pela esquerda. Evitar esses cortes de finalização. O Botafogo também tem que evitar os cruzamentos, porque o Borbas é chato no jogo aéreo. O Sacha é baixinho, mas se movimenta muito bem, se posiciona muito bem. E chegando como um meia que ataca o espaço, ele pode incomodar. Então o Botafogo tem que evitar os cruzamentos. Está vendo que ali as duas linhas de quatro não estão surtindo efeito? Desce um volante, traz o Eduardo para a linha de quatro no meio-campo, desce um volante, espaça a última linha, faz uma linha de cinco, fecha as ações do Bragantino pelos lados do campo. Fechou as ações pelos lados do campo? Aí, meu amigo, a gente vai entrar na segunda parte, depois que eu passar no chat novamente, que é a parte do ataque alvinegro. Como o jacaré... Uau! Pô, o jacaré não faz uau, né? Mas tudo bem, vocês entenderam. Como o jacaré... É um jacaré mudo. Pro Bragantino não ouvir. Como o jacaré pode dar o bote pelo lado direito, Savarino pelo lado esquerdo. E é um jogo que, se eles marcarem muito o Júnior Santos, Eduardo e Savarino podem crescer demais. Demais. Até porque o Eduardo vem encostando muito pelo lado esquerdo do campo. Ele pega a bola ali da linha lateral e vai para dentro. Ele chama muita atenção fazendo isso hoje em dia, o Eduardo. Inclusive quando está fora de jogo. O Botafogo teve jogada pela direita, no segundo gol contra o Bragantino, o Eduardo estava encostado na linha lateral esquerda, aqui pertinho do Caixinha. E aí ele atraiu os jogadores do Braga também por ali, e o Botafogo conseguiu desenvolver pelo outro lado. Jacaré, então, o Thiago Moura. Ó, mudo, mudo. Jacaré mudo. Ai, ai, ai. Deixa eu pegar aqui, ó. Mário, Botafogo hoje vai amassar o Bezerrinho, 4-0, 2 do Junior Santos, 1 do Tico, 1 do Savarino, boa. Velho Lobo aqui. Adriano, Dali, Fabi, Marçal mesmo hoje. Rafa, tem o copo do Camilo. Milena, não tá aparecendo ainda na Globoplay não, né? Olha, eu não sei se eu informei errado. Se não for na Globoplay, é no GE, ô Camila. É, Globoplay não, GE, desculpa. Fred, pode vir sim, caso queira me ajuda, é só falar. Viva o Botafogo. Obrigado, Fred. Viva o Fogão. Adriano, 1-0 sem susto. Mário, a primeira possibilidade me assusta também. O Rafa, gosto da transmissão em 4K da Globo, mas vou assistir na ESPN, pois está dando sorte. Matheus, Fabio, Red Bull tem menos que um gol por jogo. Se tomar gol deles hoje é brincadeira. É verdade. O Botafogo tem, acho que o dobro, ou até mais que isso, de gols do Bragantino na temporada. Leandro, hoje é o dia em que todos os rivais em questão, que estão na Libertadores, vão torcer para o RB, pois sabem qual grupo que Fogão vai entrar, será um grupo da morte. Verdade. Robson, Fabio, goleiro Raul está apto a ficar no banco para a Libertadores? Na fase de grupos vai estar. Hoje não, mas na fase de grupos sim. Nivaldo também está pensando em assistir na ESPN. O Diego está pensando em assistir na ESPN. Pandeló, também acho, entrar marcando alto seria desnecessário. O Bragantino não tem tanto volume assim para abafar e matar os contra-ataques que vão acontecer inevitavelmente. Perfeito. Yolanda, salve! Marinete, deixa o like, galera. Deixa o like aí, pessoal, para o pessoal saber que tem live aqui no canal Fabiano Bandeira. Mari, opa, aí sim, é bom demais. Estreia do meio, Danilo, Gregory e Marlon. Vai dar certo. Eu acho que o Eduardo vai ser titular. Acho que ele não vai. Sabe por quê? Se eles matarem a transição do Júnior Santos, a gente vai precisar de dois homens do meio para a esquerda bons. Eduardo e Savarino com mais liberdade. Eu não sei se ele vai tirar o Eduardo, não. Baltazar, aqui presente. O Evangelista, eu acho que esses primeiros 15 minutos são muito importantes. Aguenta a pressão deles. Depois o Fogão faz o gol e mata o jogo. Tomara. Diego, Damião, inverte bem o jogo quando necessário. Muito bem. Eu busco aqui, ó. Botafogo 1-1 com o Bragantino, gol, Alvinegro 51, segundo tempo do Gatito. Quer dizer, vai estar 1-0 o Bragantino, vai estar indo para os pênaltis. Aí o Gatito pensa, bem, não quero ir para os pênaltis não, eu vou lá para a área arriscar, vou cabecear e ser o herói da classificação. Maravilha, meu amigo. Leandro, para cima deles, Fogão. Isso, Thiago Moura, jacaré da época do Chaplin. Diego, tomar cuidado com o Sacha e o Juninho Capixaba. Juninho Capixaba sobe muito, leva perigo. O quarteto ofensivo do Bragantino, eu vi gente falando do Lincoln por dentro, o Sacha na esquerda, deve ser Lincoln na meia, aliás, Sacha na meia,
o Elinho na direita, o Borba centroavante e o Lincoln na esquerda. Esse deve ser o quarteto. E o Capixaba sobe muito pelo lado esquerdo. Eu falei lado direito. Lado esquerdo. Capixaba sobe muito. Então, Capixaba e o Lincoln por ali. É jogo para o Damian, de novo, arrebentar, marcar muito firme e sair com o Júnior Santos em velocidade. Carlos, 2-0. Fogão, grande abraço para você em Jaraguá do Sul, Carlos. Rafa, hoje tem gol do Jacaré. Panturrilha do Basto, isso é muito bom. Vamos entrar duro neles. Thiago Moura, confronto terá transmissão ó, para o estado do Rio de Janeiro. Olha aí, Milena e toda a galera. Bragança Paulista e região. Globoplay com sinal liberado para não assinantes. IGE mostra um jogo para todo o país. Está aí, ó. Quem não é assinante da Globoplay, mas quem não tem... Não, não tem ESPN. Globoplay, de graça, IGE também. Jogo para todo o país. Milena, Fabi, só volto a confiar no Tiquinho se ele jogar mesmo. Ainda está muito fraco. Vai melhorar, vai melhorar. Foi importante no último gol. Lucas, hoje é dia de efetivar o Fábio. Wagner, pensa numa pessoa nervosa. Somos dois. Edonias aí, ó, distraindo, vendo esporte Murici. Brandão, vê o jogo. No mudo, bota nos comentários da Botafogo TV. Obrigado, Milena. Gilberto, boa noite, meu amigo. Nivaldo, foi quarta, viu o Bragantino muito bem treinado. É muito bem treinado, sim, o time deles, é perigoso. Taylor, não vi a grande mídia falar da CPI hoje, porque será? Grande abraço para você em Santa Catarina e São Francisco do Sul. A mídia, ô Taylor, grande parte da mídia já decidiu. Tá contra o Textor e contra o Botafogo, é isso. Grande parte da mídia tomou um lado. Está contra o Textor e contra o Botafogo. Já definiram isso e pronto. Não importa o que aconteça. E deixa eu falar um negócio para vocês aqui com muito cuidado. O Textor tem, de fato, áudio do árbitro de divisões inferiores. Do árbitro de divisões inferiores. O Textor tem um áudio. Vocês tinham dúvida? Não tenham. O Textor tem um áudio do árbitro de divisão inferiores. Outras, como eu vou dizer, outras evidências, quer dizer, outras provas eu não sei. Evidências ele tem. É porque é muito simples. Se em divisões inferiores você tem prova, e em divisões de cima você tem evidências, com as provas da divisão inferior e com as evidências da primeira divisão, você é obrigado a investigar a primeira divisão. Simples. Já aconteceu aqui em 2005. E o Texo tem o áudio. Ele tem o áudio. Eu afirmo aqui para vocês que ele tem o áudio. Vamos lá. Passeio pelas ruas. Globo Aberta também vai passar para o Rio de Janeiro e região de Bragança. Olavo presente aqui também. Gilberto, 4-1. Anota aí. Tomara. Anderson, boa noite. Marcos chegou. Bem-vindo, amigo. Roberto, que horas começa o jogo? Roberto, Rio de Janeiro e região de Bragança, 21 horas e 30 minutos. Todo o Brasil, Globoplay, sinal aberto, GE e ESPN Star Plus. O Carlos, hoje é dia da Transamérica, hahaha, por que será? Cantarelli. Igor, próximo mosaico, nome Newton Santos, somos todos John Textor. Canal Todas as Torcidas, grande parceiro, grande parte da mídia prefere a roubalheira, pois é. Raimundo, boa noite. Minha confiança supera o meu nervosismo. A minha também, a minha também. Hudson, texto do Paulo Cobos da ESPN ontem foi um negócio inacreditável. O cara humilhou o Botafogo. Eu, sinceramente, Hudson, vi muita gente criticando. Eu não abri, eu não cliquei no link. Eu não dei essa moral para ele. Não dei. Entendo quem leu, mas eu não li. O Zé que já deve ter ouvido os áudios. Pode ser, Rafa. Pode ser, sim. Milena aqui, ó. Odeio aquele cara pior. É o da live. Vamos dar audiência aqui pro Fabiano. Gente boa demais, amigo, lê todo mundo. Obrigado, Adriano. É realidade, Fabi, a mídia está contra o Textor, é fato, mesmo ele tendo provas, exato. Galera, agora aqui, vamos lá. Aí o Bragantino vai tentar atacar o Botafogo, isso é natural, o Glorioso tem que se defender da melhor maneira. Estou vendo muita gente falar, e entendo também isso, olha, o Bragantino hoje deve ter uma atenção especial ao Júnior Santos. Creio até que sim, o Bragantino deve ter se preparado ao longo da semana para atacar o Botafogo, não sofrendo pelo lado esquerdo da defesa, com o Júnior Santos encontrando espaços.
Acontece que no futebol, quando você vai atacar uma equipe e essa equipe tem um centroavante perigoso, como, por exemplo, o Tiquinho Soares, o Pedro e o Cano, e você fala assim, ó, tem que atacar, mas tem que ter muito cuidado com o Tiquinho, com o Pedro, com o Cano. Dá para fazer. Por quê? Porque centroavante, menos mobilidade, menos velocidade, e geralmente, mesmo com a equipe dele saindo em contra-ataque, ele trabalha num espaço curto entre dois zagueiros. Então é mais fácil você atacar e controlar um centroavante. Agora, você tendo que atacar e tendo um lateral que sobe muito, é importante no jogo ofensivo, pelo lado do ponta, que pode te complicar, é mais difícil. Então, por mais que o Bragantino tenha treinado, se o Botafogo hoje tiver competência, com todo mundo vendo o que o Júnior Santos fez semana passada, há possibilidade dele voltar a fazer. Por quê? O Juninho sobe. Não tem jeito, vai querer atacar. Ele sobe. Se ficar subindo o tempo todo, em algum momento, com a qualidade dos meio-campistas do Botafogo, sejam eles Danilo Barbosa, Gregory, Tchê, Eduardo, Cauê, com passe, o Júnior Santos pode ser encontrado às costas do lateral adversário. Se tivermos a inversão, que é importante contra o Bragantino, igual foi do Tchê para o Vitor Sá no Brasileiro, e agora na última semana, do Alexander Barbosa para o Júnior Santos, podemos ter um bom caminho por ali, por mais que o Bragantino treine, pense, durma sonhando com o Júnior Santos, porque eles vão tentar nos atacar pela esquerda deles e podem sofrer pela nossa direita ofensiva, pela esquerda defensiva deles. Agora, mataram, acabaram com aquele lado, conseguiram numa eficácia nunca antes vista no futebol, atacar e fechar o Júnior Santos, não deixando ele passar. Utiliza aquela região com uma trinca. O Tiquinho gosta de cair pelo lado esquerdo. Então trabalha ali a saída do Tiquinho, a entrada do Eduardo e a habilidade do Savarino. Complica o outro lado do Bragantino. Ah, é? Prenderam o Júnior Santos por aqui? Inverte. Faz tudo pelo outro lado. Complica os caras. Dá para fazer. Então precisamos de muita dinâmica na recuperação da bola. Jogadores têm que se conhecer já, entrosamento, um saber onde o outro está. Pouco erro de passe na transição. E, em caso de perda, aquela linha mais recuada, organizada, para que o Botafogo não sofra. Vamos lá. Jorge Luiz, boa noite, Fabiano, saudações. Foi para a academia com a mesma roupa da semana passada. Boa! Anderson, movimento ninguém ama como a gente, vai fazer mosaico hoje. Sério mesmo? Sensacionais. Espetaculares. O Matheus, eu aceito o Luiz Castro de volta, o Rafa, Romário e Textor, a dupla que vai derrubar os corruptos. Vitor Schelli, cheguei agora. Qual o placar, Fabi? Eduardo e Savarino vão brilhar hoje, pode printar. Tem possibilidade. O placar eu vou falar ao fim da live, quando chegar ali. Ao final da live eu vou falar o placar. Milena por aqui, Roberto por aqui, saudações. 3-2, fogão. Rapaz, o Roberto que é muita emoção. Um abraço para você e toda a galera aí, João Pessoa, na Paraíba. Roberto, 3-2, fogão. Como vai ser como isso vai ser feito? 1-0, eles empatam. A gente abre 2-0, eles fazem 2-1, a gente faz 3-1, eles fazem 3-2. Eles abrem 2-0, a gente vira. Que loucura é essa? Como vai acontecer isso, Roberto? Diego aqui presente, o Joel, o Júnior Santos tem que confundir a marcação hoje. Milena, em breve, Manu vai ser mascote em breve, se Deus quiser, vou tentar isso aí sim. Thiago Moura, é aí, meu irmão, se colocar a bola boa no ponto futuro para o Júnior Santos, com espaço, já era, como diz o Fabinho, o Pelé negro. Rapaz, sabe por que eu ri? No time da faculdade, né, quando eu estava fazendo a faculdade de educação física, o meu treinador ele era folclórico. E olha que a gente ganhou. Pô, ganhei muito título pela Castelo Branco. Muito título. Não tem agora a medalha aqui, não, mas. Quer ver? Esse quadro aqui, por exemplo. De vez em quando ele está no cenário. Esse quadro aqui, a gente está no Maracanã na final de 2006. Eu estou aqui, ó, ao lado do goleiro aqui. Deixa eu ver se eu coloco aqui para vocês. Espera aí. Deixa eu colocar aqui. A luz está atrapalhando, mas eu estou aqui, ó, ao lado do goleiro, Sérgio Botafoguense, fanático, agarrou no Botafogo, no Sub-20, década de 90,
e eu estou aqui. A gente foi campeão aqui, eu dei o passo pro gol do título, 2-0 e tal, beleza. Mas o papo não é esse, não. Eu tô rindo por quê? O treinador era folclórico, e aí teve uma vez, Thiago, que ele foi me dar uma bronca, eu jogando na meia, e aí eu tava, campo ruim, aí eu tava dando passe pro atacante, o atacante não tava indo, a bola quicava, ia para outro lugar, a bola não chegava com perfeição. Aí o treinador virou para mim no intervalo e falou, Fabiano! Ô, Fabiano! O que você tá fazendo, cara? O campo irregular dele! Dando passe na frente, vai, professor. Ele tem que entender, tô dando passe no ponto futuro. O treinador virou para mim e falou: dá o passe no pé do cara, pô. O futuro a Deus pertence. Eu tomando bronca, comecei a rir, quase que eu fui substituído. Não tinha como, né? Dando passe no ponto futuro, o futuro a Deus pertence. Aí não tem como, pô. Aí me quebra. Pô, dando uma bronca, o cara mete uma dessa. Ai, ai, vamos lá. O Igor, será que podemos chamar o Júnior Santos das manias? Será, rapaz? E Holanda, ano passado jogamos muito melhor em Bragança, concordo. O Matheus aceita o Luiz Castro de volta. O Carlos, Botafogo tem que jogar só no contra-ataque e acabar com eles. Tomar cuidado com as bolas aéreas. Muito cuidado com as bolas aéreas. De preferência, não deixar cruzar. De preferência, matar o cruzamento deles. Hoje, gol do Pelé Negro. Boa, Douglas. O Flávio, André Pirlo. Futebol é jogado com a cabeça. Seus pés são apenas ferramentas. Perfeito. Concordo com ele, Flávio. O Gerson Canhotinha de Ouro também fala isso. Heron, não sei se podemos confiar no Romário, mas é importante ter um movimento como esse. O Textor falou. A imprensa veio contra. O Romário vai a favor de uma CPI? Por mais que não tenha ainda um fundamento e tal, eu acho importante. Edmilson. Ah, Edmilson, sai daí, meu querido, com todo o respeito. Roberto, com muitas emoções de virada, meu Deus. Tiago, fala, Fabiano, hoje o Fogão vai repetir o mesmo placar, 2-1, tá ótimo, vamos. O Bush aí, ó, tem um vizinho que dá azar. Sempre que desce com ele, esbarrei com ele hoje, fiz cara feia, ignorei. Vamos, Fogão. Rafa, foto com o Borges, eu vou pegar depois no Instagram para colocar aqui. Com calma, eu esqueci hoje de novo. O homem do mortal, isso mesmo, ele já fazia isso na Jataiense. Carlos, Juninho Capixaba apoia muito, vamos jogar nas costas dele. Essa é a ideia. Roberto, muito ansioso. Pô, magrinho, Marinete. Pô, eu era magrinho, cara. Aqui, com 20 anos aqui, ó. Magrinho. Corria, como eu corria. Roberto, aqui o Adriano, a galera tá secando com força, não vai adiantar. Pois é, o pessoal fala que o Botafogo é bairro, que não é mais rival, isso e aquilo. Todo mundo secando, glorioso. Pô, pois é, Douglas, o futuro a Deus pertence, o cara mandou. Aí, um amigo, time universitário, hein? Aí teve briga lá, um amigo que jogava na zaga, grande parceiro jogava na zaga, brigou com um atacante, outro parceiro também, gente da melhor qualidade. Aí discutiram no treino. Aí o meu zagueiro foi pedir desculpas no treino seguinte. Falou, não, quero pedir desculpas aqui ao fulano de tal, desculpa a vocês, todos do grupo, desculpa, professor, isso não é do meu feitiço. Ele queria falar que isso não é do meu feitiço. Ele falou, pô, isso não é do meu feitiço, aí não tem como também, né? Pô, futebol... Gente, futebol por dentro é uma maravilha. É difícil pra caramba, mas é. Acho que eu vou criar um canal só pra contar causos do futebol, cara, porque é uma loucura. Muitos secadores hoje, Diego. Rafa, evitar fazer falta perto da área, com certeza. Taylor, o que acha do Danilo Barbosa no lugar do Alter na zaga? Eu não começaria assim. Em caso de necessidade, puxaria o Danilo pra zaga, mas não começaria assim. O que eu faria é, com o Botafogo sendo atacado e tentando evitar cruzamentos do Bragantino, em alguns momentos puxar o Danilo, por conta até da estatura, para o meio dos zagueiros, tá? A linha de 5. Não sempre também, não atrair o Bragantino para dentro da nossa área, mas linha de 5 em alguns momentos. Mas não começaria com ele no lugar do Alter, não. Começaria com o Lucas Alter como titular mesmo. Gilberto, como dizia o meu falecido pai, joga jogada e lambaria pescada. Exatamente, Gilberto. Milena está confiante no Júnior Santos, tinha que aumentar o salário dele. Ele já ganha muito bem, Milena, pode deixar.
O Douglas, esse teu treinador parece até o Joel Santana, que chamava o Somália de Ronaldinho Preto. Pô, figuraça, meu. Pô, treinador maravilhoso, cara. Quando eu tive problema lá na faculdade, queriam cortar minha bolsa. Um professor lá que acha que foi achou no momento que foi desrespeitado por mim. É, foi falar com o pessoal da coordenação esportiva, queria cortar minha bolsa de estudos que eu tinha por causa do futebol. Pô, o treinador foi lá me defender, mano. Bater de frente com o coordenador, com professor de outra matéria. Loucura mesmo. Marinete, nossa energia positiva é maior, pode secar, não vai adiantar. É isso aí, Marinete. Evandro, sei não, Romário querendo ficar de frente na CPI, parece que está querendo ganhar voto dos botafoguenses. Ah, olha só. Tudo é política. Eu não vou aqui caminhar para o lado político. Não é isso que eu vou fazer. Mas, na vida, tudo é política, né? Eu moro num prédio aqui, num apartamento. Tem política, tem síndico, tem reunião de condôminos, tem tudo isso. Então, tudo é política. É claro que o Romário não vai puxar CPI só porque ele é bonzinho. Não vai. Não vai. É claro que ele vai ter alguma ideia por trás disso, política. Não tô falando que é certo ou errado. Mas o que eu estou falando, como tudo é política, no bom sentido, o Botafogo que quer melhorar o futebol e não quer benefícios próprios, pode conseguir algo mais profundo, até com relação a investigações nesse sentido. O Gilberto hoje tem a ressurreição do gatito, tomara. Thiago Moura, esse aí é o Maicosuel, o mago não é meu feitiço. Pois é, não é do meu feitiço. Matheus, estou com medo com os cruzamentos na área. Botafogo tem que fechar isso. Cruzamento na área, ô Matheus. Hoje é um jogo que, dependendo da atuação, define a jornada do Gatito no ano do Botafogo? Pode ser, assim, muita coisa acontece, né? O futebol, ele é muito dinâmico, ele é muito rápido. Dois, três jogos fazem a gente mudar de opinião. Olha o Marlon Freitas aí crescendo novamente no conceito da galera. Por quê? Porque ele está mudando a história dele. Não é ninguém que está fazendo por ele. Então, o futebol, ele é muito dinâmico. Acho que falar sobre o ano todo é muito embrionário ainda. E assim, galera, falando sobre o jogo ainda, o Bragantino, né? Aqui no Rio de Janeiro, eu tinha um medo muito grande dessas infiltrações do Sacha, em diagonal, naquele funil entre lateral e zagueiro, ou entre os zagueiros, com o Elinho puxando para dentro e dando um passe para ele, ou com algum meia procurando o Sacha, mas ele trabalhou como um meia. Eles até tentaram essa bola, mas eles não conseguiram porque o Botafogo foi muito bem. Hoje, o Botafogo não pode dar ao Bragantino essa possibilidade, essa bola em diagonal entre zagueiros e laterais. O Botafogo tem que se defender bem nesse sentido, porque não está jogando contra um time que vai precisar fazer a transição, já que o Botafogo vai sair. Não. Os cuidados do Botafogo hoje precisam ser outros. É a bola na área, é o chute de fora da área. O Bragantino, naturalmente, já não pode ter a possibilidade mesmo dessas bolas diagonais, esses problemas entre laterais e zagueiros. No nosso lado defensivo. Carille tá aí, Floresta em Fogo, Manaus. Grande abraço, amigo. O Fernandes, sem clubismo, 3-0 Fogão hoje. Boa! Flávio aqui, o Texor é fã do Romário e vice-versa. Eles são amigos, se respeitam muito. A CPI vai balançar essa corja de corruptos. Tomara que isso aconteça mesmo. Matheus, vai ter muitos cruzamentos. Onde eles pegam a bola, vai ter muito cruzamento. Eu acredito nisso. Meu amigo Sérvio, se você não é inscrito no canal Gol de Cabeça, que tá, ó, bombando daqui a pouco, Sérvio, 100 mil inscritos, não tenho dúvida, tá voando. Se inscreva lá no canal Gol de Cabeça. E o Sérvio já teve aqui no canal falando sobre questão de público, entendimento, tamanho da torcida do Botafogo, foi uma live muito legal. Thiago Rodrigues, boa sorte, meus fregueses, estarei torcendo por vocês. Valeu, Tiagão, boa sorte também contra o Nova Iguaçu, confronto tá difícil, hein? Abraço, irmão. Seja sempre bem-vindo. O Rafa vai chegando a hora do jogo, vai dando nervosismo. Tonias, escalação, galera, deve sair ali por volta de 8h15. Em competições da Conmebol, a escalação sai mais cedo. Então deve sair ali 8h15, 8h20. E tem Pix no canal Fabiano Bandeira. Deixa eu ver a quem eu agradeço. Muito obrigado para quem? Aí. Douglas Vieira. Muito obrigado, Douglas. Fala, Fabi. O que acha que muda no Botafogo com Marlon Freitas sendo titular na partida de hoje? Tamo junto. Obrigado, Douglas. Vamos lá. Deixa eu botar aqui.
Olha o lance. É do Botafogo! O que muda com o Marlon sendo titular? Bem, deveremos ter Danilo ou Gregory como primeiro. Ele tenta, com o Marlon como titular, um jogador, nem que marque tão mais que o Tietchan, mas um jogador de imposição física maior, né? Se você comparar o Tietchan com o Marlon, fisicamente o Marlon é mais pronto, é mais alto para ganhar a segunda bola e não deixa de ter um passe qualificado. Qual a grande característica do Marlon Freitas com a bola? O lançamento longo. E aí, com o Botafogo se defendendo, tendo o primeiro volante à frente da grande área ali, ou o Gregory ou o Danilo, o Marlon se posicionando para marcar, o Botafogo tem, com a saída, né, com a saída dessa bola rápida, a possibilidade do Marlon ser o homem a esticar a bola nos pontas, às costas dos laterais do Bragantino. Então, Bragantino atacou a gente, conseguimos a recuperação de bola, pé do Marlon, o Marlon pode tentar um lançamento para o Júnior Santos deitar as costas do Capixaba. De igual forma, ele pode tentar um lançamento para o Savarino deitar as costas do Natan, lateral direito do Bragantino. Então, é isso que muda. Se você tiver Danilo e Gregory, você tem muita imposição de marcação e uma liberdade para o Eduardo trabalhar mais, até com passos curtos e dinâmica por dentro. Se você tem ou o Gregory ou o Danilo e o Marlon, por vezes, você usa o Eduardo mais adiantado e o Marlon fazendo as ligações diretas para que os pontas sejam mais acionados. Obrigado, Douglas. Um grande abraço, tá? O Nivaldo, temos que jogar justinho. Wilton, que Deus não permita que o Bragantino não faça chuveirinho no fim do jogo por necessidade. O Bragantino está tomando de gol pelo alto, não está no gibi. Resolvamos o jogo logo para não passar aperto no fim. Adriano, evitar faltas bobas na entrada da área. Está sendo recorrente e perigoso. Verdade. Matheus, hoje tem gol do Tico. O Matheus Henrique, Tim Soares, concordo. Flávio, hoje vai ser um jogo muito disputado. Se terminar 1-1 ou 2-2, tá bom. Foco, garra e talento para superar o time do Caixinha. Perfeito. Emílio, vão perseguir o Botafogo através do apito. Vão fazer de tudo para prejudicar o Textor através do time em campo. Já fazem, né, Emílio? Ou seja, não vai mudar muito, não. Ô, Hudson. Eu não menti, né? É um confronto em aberto, um confronto equilibrado. Vasco, Nova Iguaçu. Etonias aí. Galera, deixa o like, hein? O like é muito importante. Thiago Augusto. Fabiano, será que achamos um novo BR, o Raul, que ele possa mostrar qualidade e competência para nos ajudar em 2024? Tomara, né, cara? Tomara até que ele seja melhor que o BR. O Raul não tem a experiência que o PR tinha quando veio para cá. O PR já tinha passado lá no Crystal. O PR era cria do São Paulo. O Raul nunca passou por um clube de Série A. Mas vem se destacando. O scout gostou do goleiro, eu não conhecia. E vamos buscar informações aí. Tomara que ele eleve o nível de disputa no gol do Botafogo. Puxa, precisamos criar umas jogadas limpas para o Tiquinho, faz muita diferença. Concordo plenamente, puxa. Ah, o Tiquinho não está jogando como jogava. O Tiquinho sai da área. O Tiquinho precisa de criação também. A bola tem que chegar para ele limpa. Ele foi importante no segundo gol sem bola. Ele não tocou na bola. Mas depois dos três que tocaram na criança, o Barbosa, né? Alexandre Barbosa, Júnior Santos e Damian Soares, o Tiquinho foi mais importante por conta da movimentação dele. Sem contar o que ele fez contra o Aurora, que aí foi brincadeira de criança. Matheus, meio-campo, Danilo, Gregory e Eduardo. Eu iria com esse também. Deolindo, olha aí. Fomos lá, Fogão. Fomos lá vencer. Dali Fogão. Um abraço para você em Blumenau, Deolindo. O Marcos, torço muito para a volta do Tiquinho, grande estilo. Dois gols dele, tomara. Fabiano Leal, um gol no começo do jogo seria, pô, seria maravilhoso. Maravilhoso. A vantagem que o Botafogo tem é importante. Ele não pode deitar nessa vantagem. Quando o Botafogo ia jogar contra o Bragantino, o fala jogador da Botafogo TV foi com o Tietchan. O Tietchan foi muito inteligente. Falou, olha, a gente conta com a torcida, a gente sabe que a energia passa do campo para a arquibancada, mas com a torcida conectada com a gente é muito forte. E nós temos que entender também que temos que ser inteligentes. O confronto não acaba aqui no Rio de Janeiro. Tem outro jogo em Bragança. Então, a gente tem que vencer, mas tem outro jogo. Conclusão. Quando chegou 2-1 Botafogo, eu falei para os meus amigos no estádio. Falei, ó,
2-1. Se der para matar, fazer 3, ótimo. Se não der, não toma o gol aqui, porque essa vantagem é importante. O Botafogo não precisa entrar na vantagem, mas o Botafogo vai jogar contra um time que precisa se atirar, tendo dificuldade na transição defensiva, o Bragantino, e o Botafogo pode explorar o que tem de melhor. Então já é uma vantagem. Se aumentar essa vantagem no início do jogo, é a tensão total até o final, mas vai ser uma maravilha, que o Bragantino vai ter que ficar se mandando e dando cada vez mais espaço. O que o Botafogo vai ter que ter também, gente? Por favor, Botafogo, muito carinho na zona ofensiva, carinho mesmo, trato com a bola, atenção no último terço, não desperdiçar a oportunidade. Tem oportunidades que não aparecem nos melhores momentos, aqueles contra-ataques em vantagem numérica, 4-3, 3-2, que o Botafogo ou outro time qualquer erra no penúltimo, no antepenúltimo passe. Esse tipo de jogada hoje tem que ser feita com perfeição. Botafogo, tendo a possibilidade de machucar o Bragantino, não pode perder. Tem que fazer. Você deixa o seu like aí também, não perde essa oportunidade. Flávio, sem sombra de dúvidas, ninguém explica a estratégia de jogo melhor que você. Obrigado, Flávio. Grande abraço. Edonias, olho nas escalações. Rafa, Bandeira, vou tomar banho e me preparar para o jogo. O terno do fogão está me esperando. Hoje vamos jogar com inteligência e tudo vai dar certo. Boa, Rafa. Gilberto, nome do goleiro ele tem. Verdade, Raul é o nome de grande goleiro. A Milena por aqui. Rabugento, tô com dor de cabeça, estou nervoso. Já tô quase bêbado, ansioso. E agora com caganeiro. Isso é muito bom, cara. Vai dar tudo certo, Rabugento. Liga não, para quem chegou depois, eu falei aqui, galera. Mais cedo eu fui fazer o café, botei a panela, acendi o fogo, esqueci de botar água. Quando eu estava botando filtro, pó do café no filtro, eu olhei para o fogão e falei, bem, aquilo ali deve pegar fogo daqui a pouco, porque eu acho que eu esqueci alguma coisa. E era a água do café. Tudo bem. Ai, meu Deus. O Dimas aqui, ó. Tiquinho só recebe bola quadrado. Quadrada. Proca hoje. Concordo. Marinete, estou tranquila. Tenho certeza que nem seremos. Sempre da vitória do fogão consecutiva. Pronto, falei. Daqui a pouco a gente está passando ao Hilal do Jorge Jesus, Marinete. Ai, ai, Rafael. A torcida está em peso lá, meu amigo. Comprou ingresso da parte do Bragantino. Maior galera. Ah, seu amigo, Rafael. Então, eu estou vendo a movimentação da galera. O que a torcida do Botafogo faz é inexplicável. Só a gente sabe, ninguém no futebol mundial sabe o que a gente passou. Só a gente sabe o que passou. E o que nós fizemos contra o Aurora, o que nós fizemos contra o Bragantino no Rio, e o que estamos fazendo e vamos fazer hoje em Bragança, é inexplicável. Gilberto, quem tem que abrir mão são eles. Vão segurar nossos laterais e baixar as linhas, o resto, o ataque resolverá. 4-1, boa! Fernandes, Fogão vai macetar o RB hoje. Nivaldo, muita ansiedade. Flávio, quando nossos jogadores ficam anulados, o adversário também fica amarrado. Foi o que aconteceu no Rio, né? Bragantino e Botafogo ficaram com o freio de mão puxado no primeiro jogo. Aí, ó, e o Flash fez a diferença. Perfeito. Adriano, eu iria na academia antes, mas não dá. Estou comprando as cervejas. O Paulo, hoje vai ser a redenção do Tiquinho e Eduardo. Vamos, Fogão, acredito nisso. Cleiton, Milena, queria saber sobre o jogo? Ah, é verdade. Já falamos aqui, Cleiton. Obrigado. Inter eliminada da Champions. Passou o Atlético, então. Obrigado, Adriano. Dimas, Botafogo tem que entrar bem aceso, não dá chance para eles crescerem. Nardea, oi, Fabiano. Acho que o Botafogo ganha hoje. Acho que o Botafogo ganha o jogo. Se empatar, beleza, passou, mas eu acho que o Botafogo ganha o jogo. Gilberto, amigo, nem dormi essa noite. Estou com 60, não tenho mais idade para isso. Cuida da saúde, Gilberto. Por favor, meu amigo. Magela, professor, esse jogo está para ser decidido no segundo tempo, então terminar o jogo com a melhor versão, guardaria os titulares para o segundo tempo. Porque, não, mas daí, rapaz, você guardar os titulares para o segundo tempo, porque o jogo vai ser decidido na segunda etapa, você dá ao Bragantino a chance de decidir no primeiro. Você vai botar os melhores no segundo, você dá ao Bragantino a chance deles decidirem no primeiro. Eu iria com o melhor no início. Tiago Moura, ó, acontece, estou no trabalho, fui lá buscar um monitor para colocar em uma sala de reunião, cheguei na sala de reunião com 2 teclados e nenhum monitor, fica 3 andares abaixo. É isso, tem um amigo meu, botafoguense, não tinha nada a ver com o jogo, mas ele completamente bêbado, aí o irmão dele, botafoguense também, mora hoje até na rua da Leste, no Nilton Santos, o irmão dele
Foi entrar no banheiro, eles eram mais novos, moravam em Jacarepaguá ainda. Foi entrar no banheiro, abriu a porta, tá o irmão dele bêbado botando uma cueca. Aí ele olhou e falou assim, cara, tu vai botar uma cueca por cima da outra? O moleque tava de cueca e aí foi botando outra cueca, ao invés de botar a bermuda. Acontece. O Edonizo, essa hora não chega. Rafael também, eu não entendo porque você tem esses míseros 40 e poucos mil inscritos, melhor nas análises. Obrigado, Rafa, mas eu valorizo cada inscrito dos 47 mil. Olha, estou com um sonho de chegar logo aos 50 mil, eu quero chegar logo aos 50 mil. E o meu grande objetivo no canal é chegar a 100 mil inscritos, você não tenha dúvida disso. Jorge Ribeiro vai lotar o aeroporto. Rodrigo, time sem vergonha, já era para estar na fase de grupos. O Paulo, hat-trick de Júnior Santos. Geraldo Dimas, hoje é o primeiro dia do resto de nossas vidas botafoguenses. Adriano, cheio de dor de cabeça, ansiedade, nervosismo. Antônio, 2-1, fogão. É, o Gilberto, grande Fabi, estava com saudade das suas lives. Voltaram na última segunda-feira. E, galera, é isso. Eu vou falar o meu placar agora, uma hora de live pré-jogo. Peraí, deixa eu ver se é... Manu, tá bem aí, Danusa? Tá esperando vir aqui? Vem cá, filha. Rapidinho. Vamos ver se a Manu aparece na live aí pra gente fechar a live. Vou falar o placar. Vem cá. Gente. Vem cá. Olha só. Papai tá em live. Tem um monte de gente vendo a gente. Eu quero que você fale do Botafogo. Dá oi. Fala oi. Oi. Peraí, deixa eu tirar aqui o banner. Peraí. Fala oi, gente. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Fala fogo. Fogo. Botafogo vai ganhar. Boa, dá um beijo aqui no papai. E... Dá tchau, pessoal! Ai, meu Deus do céu. É isso, galera. Vou falar o placar aí. A Manu tá grande, né, gente? Não tem 4 anos, 2020, que eu fiz a live pré-jogo. Live pré-jogo. Fiz a live aqui. Eu, Depp, Zé Fogareiro, Brownie, aqui no canal. E no meio da live, eu falei, ó, galera, minha esposa tá grávida. Minha esposa tava grávida, acho que de 3 meses, no meio da pandemia. Olha como ela tá grande. É isso aí, aprontando todas. Ó, cabelo branco. Quem acompanha o canal sabe. Cabelo branco de 3 anos pra cá. chegou pra ficar. Ai, ai. Dimas, você vai bater 100 mil e nós iremos ajudar. Obrigado, irmão. O Baixo, você ouviu quando voltou, amigo, tamo junto. O Silva, 2 do Eduardo hoje, Tomara, Adriano. Acho que o Botafogo deveria arriscar mais os chutes de longa distância, levando em conta a qualidade questionável do Cleiton. Com certeza, Adriano. Não tenho dúvida disso. Gilberto, Dimas, Thiago, Adriano, Jorge, Ailton, Dimas aqui. Muito obrigado, galera, pelo carinho com a minha filha. Magela, Gilberto, Marinete, Renata. Obrigado mesmo, gente. Tiago, cresceu muito, oi? Vou botar aqui. Nossa, chegou até um grande superchat aqui. Deixa eu só agradecer mais a galera aqui, ó. Obrigado, Tiagão. Wagner também. Nivaldo, Gilberto. O Jorge também. Renato 1-1 hoje. Heron aqui. Cresceu muito, Dimas. O Igor, esse ano não sei quem está jogando no ataque do Botafogo. Tiquinho, Matheus Nascimento. Cleiton, ela é uma graça, obrigado. Flávio também, ó. Silva, 2-0, 2 do Eduardo. Ailton, Nivaldo e Holanda. Johnny, Fernando, muito obrigado, galera. Magno Muniz também aqui, obrigado. O Adriano, a Renata, Fogão 2-0. Rabugento, vou falar o placar. Flávio, 100 mil com certeza. O Igor também e o Rômulo. Ela já foi a alguns jogos, eu ainda só levei ela para o camarote, vou levar ela ainda para a arquibancada. Olha aqui, galera, deixa eu botar a vinheta. Botafogo! Muito obrigado, Thiago Mota, de coração, meu amigo, só por causa da Manu e porque faz tempo que não contribuo para o canal. Thiagão, muito obrigado, irmão, caramba, estamos juntos, amigo. Saudações, alvinegras. Pessoal, meu placar para o jogo de hoje é ousado. Eu poderia falar 1-0 e eu até acredito que vai ser 1-0 Botafogo. Eu acredito que vai ser 1-0 Botafogo. Mas eu vou dar um placar ousado.
por conta dos contra-ataques. Você contra-ataca uma vez, faz um gol, ele sai mais, mais contra-ataque, mais contra-ataque. Legal agora que a minha esposa botou a live lá na sala, na televisão, aí a Manu tá lá, papai, papai, fala comigo, papai. Então, meu placar hoje, 3-0 Botafogo. 3-0 Botafogo. Danilo Barbosa, Tiquinho Soares, e o último eu tô na dúvida, entre Eduardo e Júnior Santos. Mas se o Júnior Santos não fizer o gol, ele vai fazer a jogada de um gol, tá bom? Se ele não fizer o gol, vai fazer a jogada de um gol. Todo respeito ao Bragantino, claro. Isso é uma brincadeira, galera do Bragantino. Isso é uma brincadeira que a gente faz aqui no canal. E vamos. Ela tem 3, Adriano. Fez em novembro. Faz 4 anos em novembro agora. Marinete, like. Obrigado, Taylor. Bora chegar a 100 mil. 3-0 a Marinete diz aqui. O Fernandes também. Antônio, boa noite, amigo. Adriano, 7-1 sem clubismo em homenagem à CBF. Sem ser clubista, 1-0. Ah, não. Sendo clubista, 7-1. E sendo, não sendo, 1-0. E o Ailton, 2-0 para o Fogão. E o Rogério, 4-0 para entrar na Libertadores com tudo. Que maravilha. Galera, muito obrigado. Foco total agora no jogo. Estamos muito juntos. O Cleiton, ainda mais hoje, pai de menina sofre. Se cuidem, Fabiano, porque conforme vai crescendo... rapaz, já estamos atentos. Já estamos atentos. Muito obrigado, galera. Estamos juntos. Fala no canal Fabiano Bandeira, compartilha. Pô, tem um canal legal, o cara faz análise. Na live ele troca ideia, debate aí. Quer chegar aos 50 mil agora, para depois chegar aos 100 mil. Então, dá essa moral pra gente. Valeu? Muito obrigado. Estamos juntos. Tchau, tchau. Valeu, Gilberto, Fernando, 2-1 aí. E toda a galera do Fogão. Fui!